Eu nasci para ser carreira e a profissão eu não deixo. Aprendi seba, eixo, canga e tambueiro. 5 palmos de fueiro, medido da minha mão e uma vara de mororó, porque carro de boi e forró faz eu viver no sertão. Tô velho, fiquei coroa, mas nunca amei mulher feia. Já fui 10 vezes na prisão, fiz barulho no meio da feira. Tô velho, fiquei coroa, mas nunca amei mulher feia. Esse é tapado mesmo. Agora pense, o homem não é fraco não. Eita, rapaz, é show mesmo. Direto pelo canal do Tinga Desil. Tá valendo aí, ó. Beleza, isso é pra vocês do Nordeste e do Sul. Onde estiver assistindo, nós estamos aqui. É o velho Barbosa. Opa, velho Barbosa. Você mora por aqui mesmo, né? É aqui nessa região aqui. Tô habitando aqui no Rancho Verde. Aí, no Rancho Verde. Isso aí, tá só ouro. Valeu. Aquele abraço. Tchau. Tchau.